Estevão! Numa linda jogada! Na parceria de Estevão com Endrick, o Messinho puxou por dentro, bateu na gaveta. É claro, o apelido chega, a pressão chega junto, mas é inevitável não comparar. É gol de Messi, é gol de Estevão, o Palmeiras amplia, 3 para o Palmeiras, 1 para o Atlético Mineiro. Iluminado Estevão, uma pintura, Lozete. E tem comemoração da fusão aí do Dragon Ball, rapaz. É 3-1, Lozete. É possível, Vinícius Rodrigues, que daqui a 20 anos, alguém, em algum lugar do mundo, resgate essa nossa transmissão para mostrar esse gol. Para mostrar uma tabela entre Endrick e Estevão, que terminou nesse golaço espetacular.